Oi, gente, boa noite! Boa noite, Dina, Neila, Bezinho! Filho, hoje mamãe vai falar de você, amor. Mas só coisa linda, falar sobre família. Ei, Maria Clara, lindeza! Boa noite, gente! Catita, boa noite! Bete, Milena. Gente, hoje a gente vai falar sobre família. Boa noite, Bê. Ai, é tão lindo meu filho nessas lives. Bê, você vai amar hoje a live da mamãe, que a gente vai falar muito sobre cuidados com a família. E aí, gente, como vocês estão? Gente, sabia que minha irmã me deu um puxão de orelha com essas lives? Que ela falou assim: Ana, você tem que ler o que as pessoas. Eu acabou de entrar, a Célia. Ana, você tem que ler o que o povo escreve, que você não comunica com as pessoas. Aí eu falei, gente, eu tô aprendendo, por favor. E aí agora eu vou tentar interagir com vocês um pouquinho também, tá? Eu fiz um curso esse final de semana, né, gente? Na verdade, eu fiz final de semana passado e esse. E aí várias coisas me tocaram nesse curso, várias coisas. Mas uma das coisas que mais me tocaram foram sobre as experiências da nossa infância, sobre família. E eu falei, gente, eu preciso compartilhar isso com as pessoas, porque eu me vi muito nesse lugar, sabe? De não dar tempo de qualidade pro meu filho, de não entender, porque, gente, tudo é o conhecimento. Quando a gente consegue entender a dinâmica, consegue trazer para a consciência algumas atitudes nossas, alguns comportamentos, hábitos, você começa a escolher fazer diferente. Porque nós temos o poder de escolhas, né? Então, assim, a gente pode escolher ter uma nova atitude, mesmo aquilo sendo desafiador para a gente, sabe? E quando você traz consciência, você pode escolher maneiras mais saudáveis. E eu tava pensando sobre isso hoje mais cedo, sabe? Quando eu senti de fazer essa live. Na verdade, eu senti semana passada, mas tanta coisa acontecendo que se você quer curar o mundo, comece curando as famílias. Sabe? Que a família é a base de tudo, é a estrutura de tudo. E aí, sempre quando a gente vê, né, um adulto mais disfuncional, a gente vai na família dele. Porque é a família que é a estrutura. As nossas emoções, as nossas crenças, tudo vem dessa base familiar. Então, se a gente começa a criar conhecimento agora, consciência, a gente pode cuidar melhor da nossa família. A gente pode gerar experiências, memórias mais saudáveis para os nossos filhos. E também, gente, ressignificar as nossas memórias, né? Porque muito das nossas crenças, da nossa falta de achar que a gente não é capaz, achar que a gente não é bom o suficiente, que a gente não merece, todas essas crenças debilitadoras, elas vieram da nossa infância, né? De experiências, de memórias que a gente teve e que acarretou e que a gente carrega. Porque o que é uma crença? Uma crença é uma verdade absoluta, é aquilo que você crê. E aí, se você passou por experiências na infância que geraram memórias, e essas memórias, sentimentos, e esses sentimentos vieram com significado, supondo, gente, que essa memória então fosse ruim, né? Se a gente teve alguma. Gente, voltou? Voltou, né? Deu um pico aqui. Se a gente teve algumas memórias que não foram muito, muito boas na infância, aquilo vai gerar um sentimento, né? E aquele sentimento vai gerar um significado que pode ser positivo, supondo que seja negativo. E aquele significado negativo gera uma crença. E isso, gente, vai vir na fase adulta. Então, vão ser adultos inseguros, adultos que não se reconhecem, não sabem o seu valor. Porque na infância escutou, e às vezes a gente faz isso sem pensar, gente. A gente faz, não é que é sem pensar, né? A gente faz de maneira até automática. Então, semana passada eu fui para Belo Horizonte, eu fiquei aí 4 dias e eu tinha acabado de fazer o curso final de semana, então estava tudo muito fresquinho na minha cabeça. E aí o B convidou a gente para poder jogar frescobol. Não, é beach tennis, desculpa, beach tennis.
E aí eu falei, não, a gente vai jogar. Eu deixo, né, de fazer minhas coisas porque eu comecei a entender o quanto é importante o tempo de qualidade com os nossos filhos. O quanto, gente, isso gera uma memória positiva para eles. E eles vão levar isso para a vida, para a vida. Eu vou falar aqui da teoria geral das memórias, que são sete. São sete memórias básicas que a gente precisa proporcionar para os nossos filhos na infância, para que eles cresçam com uma estrutura emocional saudável. E aí, a partir dessas, supondo que nós adultos não tivemos algumas dessas memórias positivas na infância, a gente pode hoje gerar essa memória. Porque a nossa mente, ela não sabe se aquilo é real ou é imaginário. Então, quando a gente fez alguns processos de mentalização, e aí, quando você gera essa experiência, de pertencimento, uma experiência de se sentir importante, de amor na sua memória, aquilo começa a criar novas sinapses neurais, que vão gerar novas crenças. E aí a gente vai se curando de algo que a gente trouxe da infância, de uma verdade que a gente acha que a gente é na infância. E isso, gente, pode vir. A maioria vem de pai e mãe, de professores, de cuidadores, de pessoas que têm autoridade na nossa vida, quando a gente é criança. E aí eu comecei a. Aí eu passei uma tarde inteira jogando com o B. E eu sei o quanto isso é importante. E aí eu comecei a ver, gente, o quanto os nossos filhos estão sedentos por nossa atenção. E o quanto a nossa vida corrida, cheia de compromissos, cheia de tarefas, faz a gente um pouco se afastar disso. A coisa que a gente tem mais valiosa no mundo é a nossa família. É a estrutura, é a base de tudo. E se a gente começar a cuidar das nossas famílias, se a base começa a ser cuidada, a gente começa a curar o mundo também. A gente começa a curar as pessoas, porque se dentro da. Eu vejo muita gente, né? A gente fica muito preocupado com o externo, com os outros, e não olha para quem está do nosso lado. Não olha para quem realmente está dentro da nossa casa. Gente, quantas vezes eu cheguei em casa e que eu trabalhava o dia inteiro no banco, chegava em casa, o B me perguntava algo, eu tava com o celular na mão, ou eu ia fazer alguma coisa, ou ia, né, fazer um curso, e não dava atenção para ele. E nós vamos começar aqui falando sobre essas sete memórias básicas, essas sete experiências que a gente precisa ter na infância para dar uma base emocional para a gente no futuro. E eles vão conseguir ver várias falhas que a gente comete. E a gente pode fazer diferente, né? Por isso que eu senti muito de fazer essa live, pra gente começar a cuidar da nossa família. A minha história, né? Meu marido tá aí, meu filho tá aí, e muitas pessoas da minha família também estão. Então, há uns 4 anos atrás, uns 5 anos atrás, eu e o Eli, a gente se separou e hoje eu entendo o quanto é valioso a família da gente. Sabe, o quanto isso é o maior tesouro que a gente tem. E aí eu sinto muito, sabe, de falar isso hoje, porque eu vejo tantas famílias desestruturando, eu vejo tanta gente. Muitos pais com muitos compromissos e não dedicando. E, gente, não é só quem não tem poder aquisitivo, não. Quem tem também, sabe? Não é só quem não tem, quem é mais simples, não. Isso atinge todo mundo. Todo mundo. E a gente precisa muito de estruturar e de dar mais valor à nossa família. E eu comecei a dar valor à minha. Apesar que eu tô aqui, né? Gente, eu morro de saudade. Eu acho que eu nunca tive tanta saudade deles. O B sabe que eu mando mensagem o dia inteiro pra ele, assim: B, te amo, B, tô com muita saudade. Mas eu sei que é uma fase, que eu tô aqui aprendendo, que eu tô aqui estudando, e que tudo que eu tô fazendo aqui vai ser melhor pra gente e que a gente vai conseguir ajudar também outras famílias, outras nações, né, gente? Que a família é uma nação. E é isso. Se você quer curar o mundo, comece curando a sua família. Comece cuidando da sua família. Então vamos lá. São sete memórias básicas. Gente, eu vou mostrar um livro que eu tô lendo, que inclusive foi indicado lá no curso, que é esse daqui, olha. Educar, amar e dar limites. Os princípios para criar filhos vitoriosos.
E nesse livro fala dessa teoria geral das memórias, né? Todos os nossos filhos precisam passar por essas 7 experiências, eles precisam ter essas memórias no emocional deles, para conseguir no futuro ter uma vida mais saudável. A gente também, vocês vão perceber que várias dessas memórias vocês não tiveram. Quando eu começar a falar de crença, né, eu tenho várias crenças, tinha, né, gente? Tinha, porque passei por um método CIS agora, que eu dei uma limpada muito boa, né? Eu dei uma ressignificada. A gente, o que é ressignificar? Criar novos significados. Então, não é porque na sua infância você teve uma experiência negativa, igual minha mãe e meu pai se separaram na minha infância, né? Então, eu não tive um pai presente dentro da minha casa. Não é por isso que o meu passado não me define, né? Então, toda essa memória, eu posso vir para ela hoje e ressignificar ela. E trazer essa... criar novas memórias. A gente cria novas sinopses neurais, né? É isso que chama crença. Crença é uma programação mental. Nosso cérebro, ele é programado. Então, gente, você pode curar tudo. Mas precisa de ter muito o quê? Disciplina. E isso ser diário. Eu aprendi nesse final de semana, a gente fez várias programações... E a gente ia, e a gente realmente, mentalmente vivia, criava, né, experiências e memórias positivas. Mas, como nós aqui, a maioria é pai e mãe, né, e tem filhos, e quem não tem já vai pegando isso para levar para os seus filhos, a gente pode fazer, criar experiências neles agora, de 0 a 12 anos. Se já passou dos 12, faz agora de todo jeito, né, não vamos perder... essa oportunidade, como eu tô começando aqui, eu vou começar agora realmente a focar isso com o Bernardo, tá? Primeira memória, gente, pertencimento. Quando nós somos crianças, a gente precisa ter uma memória de se sentir pertencido a algo, de sentir que nós temos um local, entende? Que a gente tem um lugar, que nós somos, que a gente pertence a algum lugar. Então, se você... se sente isolado, se você não é incluído nas coisas da família, né? Se você não pede opinião do seu filho, ou se faz plano sem comunicar para ele, ele não tem essa memória de pertencimento, né? Ele vai ter a memória negativa. E aí isso no futuro vai fazer com que ele se sinta... que tem dificuldades de criar relacionamentos, ou então que ele seja bem permissivo, submisso, para poder se pertencer a qualquer lugar, né? Ele precisa se esforçar bastante para estar incluído naquele lugar. A memória de pertencimento, ela é muito importante, porque ela começa a validar a identidade da pessoa, né? Da criança. Então, essa é a primeira memória. A segunda memória é a de importância. A gente tem que mostrar que nossos filhos são importantes. Gente, a todo momento, coloque eles em lugar de destaque. Mostre que eles são únicos. Olhe nos olhos deles. Tenha momentos, tempos de qualidade com eles. Por exemplo, quando eles quiserem te perguntar algo, larga o celular e olhe nos olhos dele. Tenha esse tempo de qualidade. Né, atenção plena, que a gente chama, né? É você tá inteiro no aqui e agora. Então, você vive aquele momento com seu filho. Sei, gente, que a gente tem muitos afazeres, muito compromisso, mas vocês não sabem o quanto essa memória é importante para as crianças. E, por exemplo, se a gente não teve essa memória, se a gente realmente não se sentiu importante na infância, em algum momento, né, teve uma disruptura, teve alguma memória que gerou um sentimento ruim e aquilo gerou um significado negativo e aquilo gerou uma crença de que eu não sou importante, que eu não tenho valor, que o que eu falar, as pessoas não vão me ouvir. E aí, vai tentando detectar aí quais dessas memórias a gente agora na fase adulta a gente tem, quais crenças a gente carrega que vem dessa infância, né? O que eu falo não tem valor, as pessoas não vão parar para me escutar, eu não sou importante, e isso vem desse significado. Então, a gente pode ressignificar, criar novas experiências, novas memórias positivas de que você, sim, é importante, de que você tem valor. Uma forma muito legal para criança de gerar essa experiência de importância é em aniversário. Quando você faz um aniversário pro seu filho, porque aí ele é único,
né? Ele é um aniversariante. Então, vamos cantar parabéns para ele, coloca ele em posição de destaque, mostre para ele que ele é importante, que ele é único. Aniversários geram muito sentimento de geram muitas experiências positivas de importância para o filho. É, vou ler uma parte desse livro, só essa partezinha para vocês entenderem a nossa responsabilidade. O adulto tem um papel primordial de ajudar a criança a ressignificar suas experiências, sobretudo quando forem negativas. Então, a gente pode, a partir de hoje, começar a cuidar mais da nossa família, começar a dedicar mais tempo para os nossos filhos, começar a gerar memórias e experiências que vão mudar a vida deles, que vão deixar eles mais uns adultos, mais emocionalmente estruturados. Entende? Sem disfunção emocional, sem crenças que mostrem que eles não são importantes, entende? Eu tava lendo aqui agora, eu esqueci de falar, que o desejo, gente, a experiência do pertencimento, ela tá relacionada ao núcleo familiar, é a comunicação de amor dos pais. Então, pra criança se sentir pertencida, ela precisa se sentir amada. Abraço, beijo, carinho, afeto, irmãos, comece a criar essa experiência no seu âmbito familiar, né? Eu conheço várias pessoas que não tiveram muito carinho do pai, que não tiveram o pai no colo, que o pai nunca pegou na mão, nunca deu um beijo, não experienciou isso na infância. Então, vai ser um adulto que vai ter crenças de não pertencimento, que vai ter crenças de que precisa se esforçar demais para estar em algum lugar, né? Que vai ter dificuldade de se sentir. E aí, gente, a maioria das vezes isso vem distorcido depois. Porque aí, na fase adulta, ele começa a ir pelo polo negativo. Então, para se sentir pertencente, ele começa a fazer coisas negativas. E aí vem, né, vícios, drogas, acaba, porque esse meio vai fazer ele se sentir pertencente, ele vai criar essa experiência, né? Vai ser um nicho, vai ser algo que ele vai começar a sentir aquilo que ele não teve na infância. E a maioria das vezes é assim, de forma distorcida, tá? Então, essa primeira experiência de pertencimento, ela é muito importante. O desejo de acompanhar os pais em eventos, participar de atividades, eu já falei isso antes, né? Nos quais você inclua essa criança junto, né? Deixe ele com esse sentimento mesmo de pertencimento. O segundo eu já falei, que é a importância. Se refere à necessidade dele se sentir querido, único e indispensável. Gente, eu tinha essa crença. Eu achava que eu tinha essa crença de que eu não era importante, de que eu não tinha valor, de que eu precisava sempre, que eu não podia ser eu, entende? Que eu não tinha valor, então eu precisava de ser outra pessoa para as pessoas puderem me ver, para eu poder ser importante. Eu tinha muito essa crença, e aí eu vim curando. Isso eu trouxe da minha infância, gente, memórias, N experiências poderiam ter gerado essa falta de importância em mim. Ou alguma vez que eu quis falar algo e fui reprimida, né? Não, Ana, não fala não, fica aqui quieta. Eu sempre fui muito aparecida, né? Não sei se minha mãe tá aí, mas sempre quis aparecer. Então, alguma vez na minha infância, alguém pode sim ter me criticado, ter me reprimido, e aquilo me mostrou que eu não era importante, né? Eu não sei se minha mãe vai estar aí, ela vai conseguir lembrar, mas eu acho que no meu aniversário de 1 ano, a minha mãe estava grávida da minha irmã e ela deixou a festinha pronta e foi embora. E aí eu passei minha festa de 1 ano sem a minha mãe. E aquilo, com certeza, gerou uma memória, gerou essa experiência que gerou uma memória e um sentimento de que eu não era importante. E aí gerou o sentimento, o significado e a crença. E aí eu cresço com essa crença de que eu não sou importante. Mas tudo pode se resolver, né? A gente pode gerar uma nova experiência. E a gente pode sim ressignificar isso. Então, gente, veja o quanto é importante cuidar dos nossos filhos. O quanto é importante, valioso, mostrar para eles que eles são únicos, que eles são especiais, que eles são importantes, indispensáveis. Que tem palavras aqui que eu preciso falar para vocês poderem trazer isso. Minha mãe, Ana.
Ah, é a minha prima que está perguntando. Ana, se eu tiver filho, não tira essa importância do meu enteado? Claro que não, claro que não. Mi, continua dando essa importância para ele. Coloque ele como único, como indispensável. Quando você tiver um outro filho, você vai dar sim. No aniversário dele, é dele o aniversário. Mostra para ele que ele é único, que ele é especial. Tá? A gente consegue colocar, por isso, gente, que não pode ter muita competição, né? Mas os pais mesmo geram essa competição sem querer, assim, sem consciência mesmo, entre os filhos, né? Entre irmãos. Então, cada um tem o seu momento, né? Cada um é valioso, cada um é importante. A minha avó sempre fala isso, né? Que a gente brinca com a minha avó assim, ah, avó, você gosta mais de um filho do que do outro. A minha avó fala, não, gente, cada filho tem um espaço especial no meu coração. E a gente dá isso para eles, sabe? A gente precisa gerar experiências e memórias de que esse filho é importante. Porque, gente, isso gera um buraco tão grande quando ele for adulto, sabe? Isso gera tanta... eu sei disso, né? Por experiência própria, assim. Eu tinha muito bloqueio com isso. Que eu achava que o que eu fosse falar aqui não era importante, de que ninguém ia me ouvir, né? Que eu não tinha valor. E aí a pessoa começa também a ficar muito no externo, né? A buscar sempre estar bonita, né? Sempre estar muito no externo, achando que o valor dela está no ter, está no fazer. E por quê? Porque ela perdeu o sou. A gente tem uma pirâmide, pra vocês poderem entender, né? Que ela é uma pirâmide, que é a matriz principal do nosso desenvolvimento. A base dessa pirâmide é o eu sou, é a sua identidade, é aquilo que você é. Aqui no meio é o que eu faço. E no pontinha é o que eu tenho. Que é eu sou, eu faço e eu mereço. Que são as crenças de identidade, de capacidade e de merecimento. Né? O que eu tenho, o que eu mereço, o que eu faço. É a minha capacidade e o que eu sou. Então a gente começa a... Quando a gente dá essa importância, a gente consegue ativar essa identidade do nosso filho, sabe? É o que você é. Você é importante. Você não precisa ter nada e fazer nada. Não precisa estar disfuncional, né? Porque tem a pirâmide deitada. Que o sou é o que menos importa. Não. Você é importante pelo que você é. E eu comecei a entender isso. Que eu era importante pelo que eu sou. Não, né? Claro que o que eu faço, o que eu tenho também, mas isso não é o principal. Gente, quando a gente começa a ativar isso nas nossas crianças, a gente treina eles mesmo, sabe? Você é importante. A comunicação tem um poder de gerar memórias, de gerar significados. Você é importante, você tem valor, você é especial, você é o meu filho amado, abraça, dá beijo. Né? Vamos emocionalmente gerar isso para os nossos filhos. Então, essa é a segunda. E a terceira memória primordial que a gente precisa dar para os nossos filhos é conexão e amor. E é que eu vejo hoje a maioria dos adultos que não tiveram. É onde está os nossos maiores bloqueios. É conexão e amor. E, gente, isso é... Essas memórias de conexão e amor ficam para a vida. E quando a pessoa não tem, quando a criança não passou por essas experiências na infância, elas carregam uma dor emocional de não se sentir amado. Muitas crianças, muitos adultos têm dificuldade de abraçar, de dar beijo, de falar palavras amorosas. Por quê? Porque elas nunca tiveram isso na infância. Né? Então aquilo trava, não tiveram esse amor, né? Esse acolhimento. Eu não sei se o B tá aí, o meu filho deve estar aí, dá um oi, B. Eu e meu marido, a gente faz isso muito com o B, né? Mas eu não fazia isso quando o B era criança, eu falhei um pouco. E aí hoje eu beijo ele, até ele falar chega, sabe? Eu beijo. A gente também tem as 5 linguagens do amor, né? Se der tempo eu falo delas aqui. Cada um tem a sua linguagem do amor, né? E aí, mas eu beijo muito o Bernardo, eu abraço muito ele quando eu tô perto dele. Eu mostro, né, eu dou essa conexão de amor. E, gente, essa conexão ela pode vir de várias formas. A mesa.
Sente a mesa para fazer refeições com a sua família, com seu filho. A mesa é um lugar sagrado. Eu comecei a entender o poder da mesa tem pouco tempo. O quanto, porque aí você come no sofá, o outro come na cozinha, o outro vai pro quarto, né? Gente, se eu pudesse dar uma dica para vocês, comece a fazer as refeições sentado na mesa, olhando no olho, um no olho do outro. A mesa é um local sagrado. A mesa é um local de conexão. De conexão e amor mesmo. Uma das formas de ativar essa experiência nos filhos é sentando à mesa. É fazer refeições. Nem que seja uma por dia, né? O almoço ou o jantar, não sei. A que forem mais fáceis para vocês. Mas faça uma refeição sentado à mesa com seus filhos. Dê essa experiência para eles. É, uma vez o Pablo falou, né? Não sei se existe pesquisa, mas que a maioria de adultos, né, que começam a mexer com... São delinquentes, começam a mexer com essas coisas, eles não têm experiência de sentar à mesa com os pais. Eles não têm essa experiência de alimentar. Olha o B puxando a minha orelha, sem celular na mão. Mas eu falo isso com ele. Antigamente, gente, a gente sentava à mesa com o celular, conversando. Não é. Esse momento, por isso que eu falo, é local sagrado. Tira celular de perto, desliga a televisão. Eu falo isso com B, tira o celular, agora é a hora da nossa refeição. E essa é uma hora sagrada. É a hora que a gente vai conversar, que cada um vai expressar algo que viveu no seu dia ou na hora do almoço. Esse momento, gente, é tão valioso, é tão sagrado. Começa a colocar... E a gente lá em casa, a gente não tinha isso também. Né? O B tá aí, não sei se o Ela tá aí, eles vão confirmar. A gente não tinha esse momento de mesa, sabe? De ter essa conexão, e isso é importante, gente, mas isso é valioso de um tanto, e agora eu faço questão, sabe? E mulheres que estão aqui, isso é o nosso papel, viu? Mulheres, a gente transforma a nossa casa num lar. Mulheres, a gente transforma tudo aquilo que a gente toca. Então a gente pode colocar, em vez de ser uma mesa, a gente coloca a nossa mesa, a mais maravilhosa, para poder sentar aquilo que a gente tem de mais valioso, que é a nossa família. Nós, mulheres, a gente consegue sim criar esse ambiente harmônico, esse ambiente de amor para nossa família, tá? Então, assim, é claro que os pais vão ajudar, né? Os maridos, os homens, mas vamos assumir o nosso lugar, assim, de deixar a nossa mesa, a nossa casa, transformar ela num lar de verdade, né? Essas experiências vão ser muito importantes, gente, essas memórias ficam instaladas nos nossos filhos. E isso vão gerar adultos emocionalmente estruturados, tá? Então, essa terceira experiência, memória, é a memória da conexão e amor. São os laços de amor. É, olhar nos olhos de uma criança, tocar. Vocês já viram um experimento que você pega um arroz, né? Tem do arroz e tem da plantinha também. Se você pega uma planta, e coloca duas plantas. Uma, você começa a falar coisas de amor pra ela. Declarar mesmo, né? Que ela é linda, que aquela planta é especial. E a outra, começa a xingar essa planta. Fala coisas ruins, né? Tem muitos pais que falam, filho, pelo amor de Deus, não é possível que você vai fazer isso. Vai embora. Mas você é burro, mas você não tirou nota ruim. E aí, sabe, vai jogando aquele tanto de memória, aquele tanto de declarações pro seu filho, né? Bagunceiro, não faz nada direito, tá me irritando, vem comer, não vai comer não, vai apanhar. E vai, né? E aí vai gerando. Quando se fazer isso com uma planta, gente, a planta que recebeu amor, ela cresce. E a planta que a gente começou a falar essas palavras ruins, ela morre. Isso é uma planta. Imagina um ser humano. O arroz também tem uma experiência que você coloca, né? O arroz, ele fica podre e o outro arroz... E você consegue... Existe experimentos também de outros com isso, pra você ver o tanto que é importante essa conexão, né? Esse laço de amor. Você falar palavras de amor para o seu filho, você declarar isso para ele diariamente. E o quanto é desastroso você falar o contrário, né? Você brigar com o filho, você criticar seu filho, ficar nervosa e, né, soltar palavras. Gente, qualquer memória que ele tiver, ele vai achar, eu não sou capaz. Eu não sou capaz. Né? Eu sou um burro,
Eu não tirei. Olha o que minha mãe fala. Se minha mãe e meu pai estão falando isso, é porque eu sou. E aquilo vira uma verdade absoluta na sua vida. E aí você vai ser um adulto achando que você tem com bloqueio de aprendizado, que você não tem capacidade, que você não é bom o suficiente, que você não tem valor. E aí vai, né? Os adultos cheios de bloqueio para poder resolver. Aí vai para autoconhecimento. Vai desbloquear isso tudo. Mas agora a gente tem conhecimento. Então a gente pode gerar essas experiências nos nossos filhos, né? Para não de, para eles crescerem mais adultos, mais estruturados. Então a terceira memória é a memória da conexão e amor. Tem uma que eu aprendi agora no método CIS, que é o VO. O que é o VO, gente? É o momento de qualidade. VO é atenção plena, é viver o aqui e agora, é esquecer de tudo e viver o aqui e agora. E aí eles fizeram uns experimentos em várias cidades do mundo, que a gente parava e um ficava olhando um pro olho do outro, esquecendo de tudo, vivendo só aquele momento, experienciando aquele momento. Se vocês conseguirem fazer isso com o filho de vocês, filho, vem cá, senta aqui, vamos se olhar, olhar no olho. Vive essa experiência com seu filho, deixa esse momento marcado, sabe? Gente, isso é muito importante. A gente fez esse treinamento, eu fiquei olhando para uma pessoa que eu nem conhecia, né? E já deu, sabe? Dá uma experiência de pertencimento, de amor, de conexão. E aí depois vocês se abraçam. E o abraço com no mínimo 40 segundos, tá? Abraçam seus filhos no mínimo 40 segundos. Só abraça. Deixa, isso vai formar uma memória de conexão e amor com eles. Olhar no olho. Desliga a televisão, gente. O que a gente tem de mais valioso na nossa vida? Família. Dá valor pra sua família. Cuida da sua família. E eu tô falando, gente, uma mulher que há 5 anos atrás, tava quase destruindo a família dela. E Deus é tão bom pra mim. Deus é muito bom pra mim, sabe? E que hoje eu vejo a importância que tem isso. Eu vejo que a família, ela é a base de tudo, né? Por que que hoje em dia tem tantos problemas emocionais, né? Tem tanta disfunção, tantas doenças? Pode olhar que veio lá da família. Que veio lá da estrutura. Faltou essas experiências. Faltou conexão e amor. Importância. Olho no olho. Tempo de qualidade. Palavras de amor, de carinho. Faltou acolhimento. Muitas vezes, né? Os pais antigamente batiam. A experiência que a gente tem é de surra. É de tapas. Conexão e amor. Eu conversei com umas meninas esse final de semana, gente. A maioria não tiveram um abraço, um beijo, sabe, de paz. E isso é muito importante. A gente pode mudar. Nós somos uma geração disruptiva. Nós somos uma geração que a gente vai, estamos aqui realmente para quebrar isso, né? Para trazer, para estruturar famílias, para poder trazer esses princípios, né? Essas experiências, essas memórias, isso que foi tão perdido. Né, a gente pode, para poder vir uma nova geração, né? Vir uma geração mais saudável emocionalmente. Conexão e amor é muito importante. Aqui ele deixa uma reflexão que eu vou falar para vocês. Quanto tempo faz que você não olha nos olhos dos seus filhos para perceber o que realmente eles sentem? Teve um relato lá que o filho estava em depressão. E aí a mãe, gente, porque a gente fica tão atarefado que a gente não vê, por isso que é importante. E aí o médico foi conversar com a mãe, mas eu nem percebi, mas nem deu pra ver. O filho tá do lado dele, o filho tá mostrando e não vê, né? E o pai muito atarefado, muito cheio de compromisso, e quando vai ver, já tá, né? Já tá fazendo tratamento. E isso é tão fácil de curar, gente. É o amor, é dar amor. Sabe? Dá conexão. Olha nos olhos. Para. Vê o que seu filho tá sentindo de verdade. Olhe para ele. Cuide de você e dele também.
Qual foi a última vez que você abraçou demoradamente? Até escrita que eu falei, mas é porque como eu já tinha estudado, mas isso é muito importante, gente. O abraço. Teve uma vez que eu vi um vídeo, a gente viu um vídeo agora, que não sei se vocês já viram na internet, que é abraços grátis. E aí o moço foi com uma plaquinha, né, abraços grátis, foi, não sei se foi em Nova York, foi fora, não foi aqui não. E aí todo mundo olhava, assim, no início todo mundo meio que estranhava, né, que isso, abraços grátis. E aí aquilo, aí o pessoal ia olhando e olhando, aí um foi lá e abraçou, e o outro abraçou, e o outro abraçou. E aí outras pessoas começaram a fazer novas placas e começaram a dar abraços grátis. Gente, pessoas que estavam tristes, abraçava, saía rindo. O vídeo, um dia eu vou ver se eu consigo deixar pra vocês. O quanto, gente, o amor cura. E é de graça. Quanto você tem que pagar? Nada. Quanto que a gente paga pra dar um abraço, pra olhar pra quem tá do seu lado, pra dar um tempo de qualidade, para fazer um elogio, para fazer uma validação. Isso também é muito importante, gente, validar as pessoas. Não é babar ovo, não. É olhar para as pessoas e validar elas, olhar realmente o que ela tem de valor, o que ela tem de bom. E elogia. Hoje eu fiz isso com a minha família. Eu mandei, tô mandando 5 por dia. Hoje eu mandei mensagem pro B, para minha tia Rosângela, não sei se ela tá aí, para minha mãe, pro meu pai. Mandei hoje de manhã, na hora que eu acordei. Mostrando para eles o quanto eles são especiais, o quanto eles têm valor, o quanto eles são importantes. Valide as pessoas que você ama. A gente precisa começar a dar valor àquilo que realmente é essencial. A gente precisa começar a curar a nossa identidade, a curar quem nós somos de verdade. Porque a gente viveu muito tempo, né? Veio de uma cultura muito, olha a pirâmide, do ter e do fazer. E o ser está esquecido. Quem eu sou? O meu valor não está em que eu tenho e em que eu faço. O meu valor está em quem eu sou. É mostrar essa importância para os nossos filhos. E essa importância para a gente também, né? Agora eu saí do banco e foi muito engraçado que a menina me perguntou esse final de semana, mas o que que você é, né? Quem você é? E aí, como eu saí, né? Tipo assim, antigamente eu falava, eu sou gerente de banco, né? Eu tinha uma função, né? E agora não. E aí ela me perguntou, mas o que é que você faz? Quem você é? Né? O que você é? O que, é que você faz? E aí eu virei pra ela, eu sou filha. Eu sou filha feita à imagem e semelhança de Deus. É isso que eu sou. E isso tem importância. E isso é quem eu sou. E aí vem o que você faz, o que você tem. É claro que isso te agrega, mas o seu valor tá em quem você é. Quem você é. O eu sou. E a maior dor que a gente tem hoje é o bloqueio de autoimagem, né? É a gente se esquecer de quem a gente é. Eu tinha esse bloqueio. Gente, isso é diário, viu? Não acho que é porque você foi ali, viveu, acabou, não. É todos os dias. É a gente declarar quem a gente é, né? Por isso que na Bíblia fala vigiar e orai. Porque a gente precisa se vigiar mesmo, o tempo todo. Precisa se vigiar antes. Tá com o nosso eu observador ligado. Todos os dias, senão a gente se distrai muito. O mundo externo tá cheio de estímulos para fazer a gente se distrair. O tempo inteiro, pra fazer a gente se perder. Eu tava em oração esses dias, né? E aí, no meio da minha oração, assim, vou compartilhar com vocês. Deus falou assim comigo, olhe pra mim. Só olha pra mim. Não desvia seu olhar. Olha pra mim. Porque a gente... E aí, na hora que a gente se desvia, a gente começa a gerar dúvida de quem a gente é, do nosso potencial, né? E vem, eu gravei um vídeo esses dias que vem as vozinhas que te julga, tem uma frase que eu postei ela, que é o verdadeiro amor lança fora todo medo. Gente, quando a gente tem a nossa identidade mesmo ativada, quando a gente se sente amado, a gente não tem medo. A gente sabe quem a gente é. A gente tem essa estrutura. E a nossa família é importante para dar essa estrutura. Para dar essa estrutura de quem nós somos. Né? Os nossos pais, a nossa família, o nosso âmbito, nossos laços de amor estão primeiramente, a base é na família. Por isso que família é tão importante.
Por isso que nós precisamos cuidar, porque a cura do mundo é a cura das nossas famílias. Começa na cura das nossas famílias. Vamos lá para a próxima experiência, a próxima memória que a gente precisa ter na infância, que é limite. A gente tem que aprender a colocar limite nos nossos filhos. E, gente, limite é um ato de amor. Pode parecer que não, mas é. Falar não é um ato de amor. Aquele filho que deixa ele fazer tudo, né, que pode tudo, ele não se sente amado. E, inconscientemente, ele fala, gente, mas quando você chega para ele e fala, isso não pode, né, isso, você tá mostrando um cuidado com ele, um amor com ele, né? A gente precisa colocar limite. Limite é sim um ato de amor. E aí, se ele não tem essas experiências de limite na infância, começa a criar, né, a virar um adulto que não sabe dizer não, né, que não tem limites também, que não consegue, que acha, né, que o limite, ele trava, ele é um bloqueio, ele traz tristeza, né, ele não vincula limite ao prazer. Então, vira um adulto inconsequente, um adulto que não mede, né, o que faz, que quer prazer o tempo todo, que não tem limite mesmo, e se perde. E aí que tá. Ele se perde por quê? Porque não deu limite. Falar não é importante. Não matarás, não adulterarás, não julgarás. O não, ele é importante. O não, ele dá limites. Gente, depois eu vou ver as perguntas, tem gente me chamando para participar também. Eu vou chamar, tá? A minha irmã vai puxar minha orelha de novo, que eu não tô lendo o que vocês estão falando, tá? Vou ler para vocês sobre limite, que eu acho importante. Vivemos em uma época em que a dificuldade de proporcionar limites para os filhos parece se espalhar entre os pais, que sequer compreendem o mal que estão fazendo ao privá-los dessas experiências, dessas memórias de terem limites. Estabelecer limite é o maior ato de amor que você pode proporcionar a seu filho. É um ato de cuidado que demonstra o quanto você se importa com ele. A melhor coisa que você pode fazer por quem mais ama é dizer não. Percebe o quanto isso é importante? O quanto é importante dizer não. Independente do preço a ser pago por uma atitude que, de maneiras diferentes, pode ser desconfortável, tanto para a criança quanto para o pai e a mãe, proporcionar limite é tão necessário quanto desafiador. É saber se posicionar como pai, como mãe, para prezar pelo bem-estar físico e emocional. Porque o que acontece? É mais cômodo deixar, né? Por isso que ele fala que é desafiador e desconfortável. Porque, por exemplo, eu falo isso com o B, muitas vezes o B fica muito no videogame, muito no celular jogando. Eu falo, B, agora não é hora de jogar, B, vamos, joga menos, vamos conversar, vamos fazer alguma coisa. Ai, mãe, eu vou ficar aqui. E aí a gente, é mais cômodo pra gente também, né? E aí você vai deixando, não dá limite. A gente tem muita dificuldade, gente, é desafiador mesmo dar limite. E aí você vai. A zona de conforto deixa a gente, né? E aí passa um dia, dois dias. Ah, vou almoçar ali, pode almoçar no sofá? Não, tem que ter... É difícil colocar limites, né? É desafiador colocar limite para ambas as partes. Só que isso é um ato, é o maior ato de amor que você pode dar pro seu filho. Para ele ser um adulto responsável, com autorresponsabilidade. Um adulto que sabe se posicionar. Um adulto que entende os seus limites. E aí depois tem aí, né, pessoas inconsequentes, pessoas que, né, que fazem aquilo que não deve fazer. E aí você vai lá na infância, só ir lá. Ao B, ficava brava, né, mãe? Agora nem tanto. Ah, ficava, né, mãe? Agora nem tanto. Se bem que agora a gente tá colocando mais limite, né, filho? A gente vai evoluindo, né, gente? Por isso que eu tô fazendo essa live pra vocês. A gente precisa evoluir. A gente precisa começar a criar essas experiências na nossa família.
Porque dá trabalho, gente. Dá trabalho. Não é fácil, não. Dá muito trabalho. Mas é muito importante. Muito. É, eu vou ler uma coisa... Porque a gente tá tendo muito, falou isso lá no curso também, crianças com... Que eles falam que essa criança tem TDAH, né? É imperativo, não presta atenção na aula. E aí, é, esse transtorno, ele vem da falta de memória da infância, de experiências dessa criança de se sentir importante. Olha aqui, é, crianças com doença de TDAH que foram detectadas, mas que na realidade apresentam comportamento extremamente ativo, é para expressar, apenas para expressar uma necessidade que não está sendo atendida, de se sentir importante, reconhecido, olhado, cuidado e amado pelos pais. A única coisa que essa criança quer, gente, quando ela está nessa imperatividade, quando gera esses transtornos, o amor. Ela quer ser vista, ela quer ser amada, ela quer ser cuidada, ela quer se sentir importante, ela quer ser olhada, reconhecida. E aí, né, começa aquela criança que faz tudo, aí o pai enlouquece, a mãe enlouquece. Filho, pelo amor... E começa a brigar, né? A única coisa que ele quer é que você pare, olhe nos olhos dele. Tenha um tempo de qualidade com ele. Mostre pra ele que ele é importante. É isso. Essas quatro... Gente, me ligaram aqui agora. Essas quatro memórias são as primordiais, que é pertencimento, importância, conexão e amor e limites. E a gente tem outras três, que é generosidade, crescimento e missão. Então, elas são também extremamente importantes, né? Pais começarem a mostrar aos seus filhos atos de generosidade, né? De doação, de olhar para o próximo, né? De olhar, de realmente cuidar de outras pessoas, de serem generosos. É, os filhos, quando são crianças, eles precisam ter essa base, essa experiência. Isso elimina muito o egoísmo, né? Então, vamos dividir, né? Mostra pra eles o quanto é... O brinquedo que você não tá usando mais, filho, vamos juntar aqui, vamos doar, né? Pra outras crianças, pra elas se sentirem felizes, pra elas também poderem brincar como você já brincou muito tempo. Criar essa experiência de generosidade. Crescimento. Uma maneira muito legal é começar a medir o crescimento das crianças, né? A criança, ela ter essa experiência de que eu cresço, de que eu posso evoluir. Essa experiência de capacidade, que eu sou capaz. E aí você vai colocando, né? Muita gente marca na parede, né? Quando a criança tá crescendo, evoluindo. E aí cada é 1 centímetro, 2 centímetros. E aquilo dá essa experiência pra ela de crescimento. O alimento, né? Filho, vamos alimentar pra você ficar forte, pra você crescer. E aí vai dando ele essas experiências, né? Que ele... De crescimento. E a experiência de missão. Comece a criar, gente, momentos que a gente tem que cumprir uma missão. Eu falei isso com o B quando eu tava em Belo Horizonte. B, a gente tem uma missão agora. Porque eu aprendi, né, gente? Então agora eu tô exercendo. Mas vamos criar experiências mesmo. A gente tem uma missão de... Eu vi uma vez a minha filhada na Páscoa. Que a Laura cuida dela muito bem, da Sofia. E ela tem todas essas experiências. A gente tem certeza que ela vai ser um adulto, né? Uma mulher com muita estrutura emocional. Porque ela tá vivendo todas essas experiências de pertencimento, de importância, de conexão e amor, de generosidade, de limite. E aí ela foi e falou assim, ela escondeu uns ovinhos de Páscoa na Páscoa. E falou assim, agora a gente tem uma missão. A gente tem que encontrar todos esses ovos. Vamos procurar. E aí a criança vai, ela com a mãe, com o pai, pra cumprir aquela missão, né? E aí eles conseguem achar um e acha outro. Gente, essa memória, vocês não têm noção do quanto isso cria um significado e uma crença positiva pra essa criança. Que ela tem uma missão na Terra, que ela veio pra cumprir um propósito. A gente tá na fase adulta, fica, gente, qual é o meu propósito? Não tem uma missão, né? A gente sente um vazio. Qual é isso? Faltou muito essas experiências quando a gente é criança, né, na infância. Então, a gente leva isso. Claro, a gente é adulto hoje, a gente pode criar essas experiências, né? Gente, eu vou explicar um pouquinho agora sobre isso. Mas você gera essa experiência de missão
para você. E eu senti de trazer isso aqui porque isso fez muita diferença para mim, depois que eu aprendi, né, o quanto a gente tá precisando de olhar para as nossas famílias. E eu acredito muito que essa pandemia veio para isso, né? Que a gente ficava tanto fazendo. A gente tá numa sociedade que ela funciona através da produtividade, através do ter. Eu quero ter mais isso, mais aquilo, eu faço isso, eu faço aquilo, e eu tenho muitos compromissos, e eu tenho meu emprego, meu trabalho, e eu saio, e chegava em casa para dormir. Mal, talvez, via família, né? Os dois, né? O marido e a mulher mal se encontravam, e o filho muito menos, né? E aí veio a pandemia. Gente, Deus é maravilhoso. Ele é bom. Ele é bom o tempo todo. Grava isso. Ele é bom o tempo todo. E aí o que ele fez? Parou o mundo externo. Vão todo mundo para casa. Vão para todo mundo olhar para aquilo que é essencial de verdade. Vão todo mundo se desligar dessas distrações externas, desses estímulos externos, e vão para dentro de casa. Vamos cuidar daquilo que a gente tem de mais valioso. E aí veio. E foi desafiador? Tá sendo desafiador? Demais, né, gente? Porque nós temos nossos vícios emocionais, porque nós temos as nossas crenças, porque a gente carrega tudo isso. Então, na hora que, né, vem à tona pra gente poder curar, pra gente poder tratar. Então, vem a falta de paciência, vem as brigas, vem... E aí, mas é pra isso mesmo, pra gente poder cuidar disso tudo, limpar isso tudo. Pra gente poder ficar mais tempo em casa. Pra gente poder ter mais tempo de qualidade com a nossa família. E ver o que realmente vale a pena, né? Onde realmente tá a importância da vida. Que é dentro de casa. É o nome do livro? É, a Regiane tá me perguntando. É esse aqui, ó. Educar, amar e dar estímulos. Os princípios para criar filhos vitoriosos. E isso me fez virar mil chavinhas, né? Gente, não é pra gerar culpa em ninguém. Porque eu também, na hora que eu pensei, eu falei, gente, quantas vezes o Bernardo era o último a ir embora da escola? Eu trabalhava no banco, ou ela trabalhava na assembleia, e aí eu fechava a agência na época. Eu tinha a chave, eu trancava. Então eu saía seis e pouco. A escola do B terminava 5h30, 5h40. E aí um dia desses, tem pouco tempo, né, Bê? Ele me falou isso, falou, mãe, mas eu lembro que eu era o último a sair da escola. Ficou uma memória. E aí, a gente vai percebendo isso depois que passa, né, a gente vai percebendo que ele ficava lá na escola, ele era um dos últimos a ir embora, ele ficava com a menina da portaria, porque a gente começou a dar, né, mais valor, emprego. Gente, eu sei que nós temos que trabalhar, sei disso tudo, tudo ok. Só que a gente precisa começar a olhar um pouco mais para aquilo que realmente tem valor, sabe? E isso gerou uma memória nele. E agora a gente tem que cuidar. A gente tem que gerar novas memórias, né? Porque isso cria uma sinopse neural, cria uma crença de que ele não é importante. Porque minha mãe me esqueceu na escola. Eu sou a última a ir embora. Todos os pais vêm buscar e eu vou embora só depois. E aí vai criando, um dia, dois dias, três dias, né? E aquilo cria uma memória, que cria um sentimento, que gera um significado e uma crença. É assim que cria nossas crenças, gente. É assim, todas as crenças positivas, nós temos crenças positivas também, muitas, e as negativas. As crenças negativas e positivas é assim, através das nossas experiências, são programações mentais criadas através das nossas experiências. Do que a gente vivenciou. E aí nossas crenças viram verdade absoluta. Então, se uma criança foi criada no meio onde os pais só xingavam, só reclamavam dela, que ela só fazia, né? Que ela não era capaz, que ela fazia bagunça, que ela não tem inteligência, que ela não tinha nota boa, que ela não sei o quê, que ela não sei o quê, que ela não sei o quê. Acabou. É isso que ela subiu a verdade pra ela. Eu não sou inteligente, eu não sou capaz, eu não sou importante. E ela cria aquilo como uma verdade, vai pro adulto, leva pra fase adulta. E aí, não consegue fazer nada, não se sente importante, cria um vazio, atrai relacionamentos onde ela vai justificar essa crença dela, de que as pessoas não dão valor para ela, ninguém, para poder, né? Porque toda crença é autorrealizável. Então, ela vai acontecer. E aí, você começa a atrair acontecimentos na sua vida para justificar aquela crença.
Tá vendo? Eu não sou realmente importante. Até você ir lá e dar um novo significado pra isso. Então, se a gente pode ir lá na nossa infância e curar isso, pegar os nossos filhos, né? E já fazer diferente agora, é o nosso papel, gente. A gente tá aqui pra cuidar dos nossos filhos, pra cuidar da nossa família. Isso é muito importante. E você vê, sabe, um adulto que teve um lar, que teve uma família estruturada, né? A diferença que é de um adulto que teve uma disfunção familiar, que não teve essas experiências na infância, né? Que não se sentiu pertencido, que não teve conexão e amor com os pais, que não foi visto, que não foi amado, que não se sentiu importante, que não teve tempo de qualidade, que não teve toque, toque, beijo, abraço, né? Que não sentiu isso. E aí ele vem, um adulto, isso é tão importante, porque a gente sabe o quão é desafiador curar isso tudo, depois que a gente já chegou nessa idade, sabe? E, gente, zero culpa, tá? Isso aqui é pra gente poder aprender, pra gente poder fazer diferente, e conhecimento liberta, né? Conhecereis a verdade e ela te libertará. Então, a gente vai criando essa consciência, né? E eu tô começando a estudar muito sobre os princípios, sabe? E eu tô vivendo agora muito de princípios, assim, da minha vida, que eu não fiz há 30 anos. Tô fazendo agora, 30 e tantos anos. E um dos princípios principais é da família. Princípio da honra, princípio honrar pai e mãe. Por isso que hoje eu mandei mensagem pra minha mãe, mandei mensagem pro meu pai. Honre seus pais. Honre a sua história. Seus pais fizeram o melhor que eles puderam. E tá tudo certo. E é isso mesmo. Honre eles. Gente, isso é também muito importante. Porque a nossa vida só começa a andar depois que a gente cura a nossa relação com pai e mãe. É impressionante. E é um princípio, né? Então, são os princípios. Princípio da unidade. Princípio do plantio, né? A gente vai colher aquilo que a gente tá plantando. Princípio da integridade. A gente ser íntegro, né? A gente falar, sentir e pensar de maneira congruente. Porque tem muita gente aí que fala, né? Fala, fala, mas na hora de fazer, faz o contrário. Né? E vamos começar a viver de princípios, gente. Princípios são fundamentos. É a base. E quando a gente vive de princípios, é um lifestyle, né? E assim, você não precisa de regra. Você já tem o seu princípio, né? E o princípio vem pra você, aquilo ser o seu estilo de vida, né? E é muito importante, isso. E aí um dos princípios que é a família, que o que mais tá me tocando agora, e porque é onde eu vi várias falhas minhas, vários erros meus, por isso que eu tô vindo aqui falar isso com vocês. Pra gente poder cuidar da nossa família, a nossa base de tudo. É a base de tudo. Eu escrevo tanta coisa pra falar pra vocês, não falo nada, né? Você quer destruir uma sociedade? Destrua a família. E se você quer curar uma sociedade, cure a família. Começa de dentro. E aí você começa a cuidar dentro e aí expande pra fora. Né? Gente, eu pra estar aqui falando hoje, a gente passou por um processo da minha família. Eu curei a minha família, eu restaurei meu casamento, eu restaurei a minha família pra estar aqui hoje. Então, a gente tem que começar é dentro de casa. Né? A gente precisa. Porque imagina a pessoa que tá lá fazendo e acontecendo pra todo mundo fora, na hora que vai olhar a família toda desestruturada. Né? O relacionamento do casal. Um desastre, mal, mal conversa com o filho. Não, mas tô cuidando de todo mundo lá fora. Não resolve nada. Começa é dentro. Gente, é isso, né? Eu nem falei das crenças, né?
Mas eu vou fazer uma live depois só pra falar como é que a gente ressignifica isso tudo. Porque agora me mostra, né, Ana? Agora eu vi minhas experiências, eu vi que eu não tive essas experiências na infância, né? Não tive experiência de pertencimento, de me sentir importante, conexão e amor. Como que eu... E agora? O que que eu faço com isso? Porque eu já descobri isso tudo. Eu preciso ressignificar isso. Eu preciso gerar novas memórias. Eu preciso gerar novas experiências. E como é que eu gero isso? Mentalizando. Porque o nosso cérebro não sabe se aquilo é real ou é imaginário. Teve um experimento que eu assisti uma vez, que é uma pessoa, ela fechado, com os olhos fechados, colocaram vários, aqueles negocinhos colados aqui, né, pra poder pegar todas as reações internas, e ela sem mover nada, ela fechou o olho e imaginou ela correndo. Imaginou ela correndo, fazendo uma corrida mesmo. Gente, todos... os órgãos internos, todo o batimento cardíaco, tudo dela se movimentou. Tudo teve alteração, como se ela realmente estivesse correndo. Ela estava parada. Por quê? Porque o nosso cérebro não sabe. Nossa mente não sabe se aquilo é real ou é imaginário. Então, se você visualizou aqui, aquilo aconteceu. E como é que a gente ressignifica isso? Voltando. Vai lá na infância. Vai, se você não teve um pai presente... Se você teve uma mãe que não te deu essa conexão de amor, se você não passou por essas experiências, você pode criar essas experiências hoje. Você pode ressignificar isso, gerar essas experiências que vão criar novos significados, que vão criar novos sentimentos, que vão gerar novos significados, consequentemente, novas crenças. Eu vou fazer uma nova live depois para falar sobre crenças. Porque, gente, tudo, né? A nossa vida, tudo que acontece é aquilo que a gente acredita. Né? Eu sou o que eu acredito. As nossas crenças, elas são verdades absolutas. Crenças positivas e negativas. Então, a gente precisa pegar essas crenças negativas e ressignificar todas. Sabe? Limpar isso tudo. E começar a criar crenças positivas, memórias positivas. Porque o seu passado não te define. O que você fez no passado, se você foi abandonado, se seu pai te bateu, seu pai é um alcoólatra, se você foi rejeitado, se você não se sentiu importante, se você não teve amor e afeto do seu pai e da sua mãe, isso não define quem você é hoje. Você pode pegar essas memórias, essas experiências, ressignificar. Para ter uma vida mais próspera, mais abundante. Porque igual, né, gente, a Bíblia fala, nós viemos aqui para viver e ter uma vida em abundância. Enquanto essas crenças limitar a gente, né, nos afastar daquilo que a gente é de verdade, fica mais desafiador. Gente, então é isso. Ai, boa noite para todo mundo, tá vendo? Não falei com ninguém de novo. Valesquinha, meu amor, tá aí. Altamiro, a Gabi, gente, a Regis, o Cleiton, gente, o Cleiton e a Karina, eles estão em todos aqui, a Karina deve estar aqui também, minha sogra maravilhosa, Shirley, beijo, gente, a Shirley me trata como se eu fosse filha, é uma coisa assim, eu tenho muita sorte com essa sogra minha, não, todo mundo tá aí, a Karen, Ai, gente, depois eu vou dar um beijo. Dina, as meninas do PLD. Gente, fiquem com Deus. Deus abençoe vocês. Que a gente tenha uma... Eu fiquei um pouco sumida. Minha prima, linda, maravilhosa. Eu fiquei umas semanas longe, né? Porque muito curso. Aí eu vou fazer uma live só sobre historinhas. Que agora... Eu tô só assim agora. Não vem contar historinha, não. Pra justificar, né? Então, assim... Tive muito curso. Fui pra BH também, né? Mas agora eu voltei. Gente, eu tenho tanto conteúdo pra passar pra vocês. Tanta coisa que tá transformando a minha vida, que eu quero transformar também a vida de muitas pessoas. Ajudar, né? Fazer o que eu posso pra poder ajudar com aquilo que eu sei, que eu tô aprendendo, que eu tô experienciando, tá? Que Deus abençoe a família de vocês. Isso tudo aqui não é por mim, é por Ele. Quando a gente realmente sente a presença de Deus na nossa vida. Gente, a minha avó. É minha avózinha. Gente, a minha avó. Eu mandei uma mensagem pra minha avó também hoje. Gente, mandem mensagem pros seus familiares. Falando o quanto eles são importantes. Que vocês amam ele. Começa a criar essa conexão de amor. Gente, isso cura
Isso cura. Eu já voltei para BH. Já sim, amore. Oh, vou pegar não, voltei para São Paulo. Jane. Já tô aqui. Vozinha, eu te amo. Vó, eu te amo tanto. Ela mandou um áudio pra mim, gente. Falou que chorou na minha live, que ela assistiu uma live minha, uma dessas que eu fiz, que ela chorou. Ai, vó, eu te amo tanto. Eu te amo tanto. E uma das pessoas que mais falam comigo sobre família, mais falam comigo quanto é importante. Gente, a minha avó, essa mulher é uma bênção. E ter uma família maravilhosa. Filhos maravilhosos, netos, bisnetos. Te amo, viu, vó? Te amo muito. E aí, gente, então eu tava dizendo que agora eu vou começar a fazer... que eu voltei, né? Tô aqui em São Paulo, terminou os cursos. E que eu vou começar a fazer essas lives pra gente poder desbloquear muita coisa. Trazer consciência de muita coisa. É o que eu vejo no mundo. O mundo tá muito doente emocionalmente, né? Muito doente, a gente não tá sabendo lidar com as nossas emoções internas, e tudo isso que eu venho experienciando, gente, é muito choro, muita limpeza, mas é necessário, sabe? A gente precisa sim, porque é como se a gente vivesse nessa casca, a gente precisasse de acessar, quebrar essa casca e acessar o nosso interno, aonde estão muito nossas dores, nossos traumas, mas é só passando por eles que a gente vai acessar o nosso maior tesouro. O nosso potencial mesmo tá lá no fundo. E é passando por isso que a gente vai acessar o que a gente tem de melhor e viver a nossa melhor versão e cumprir aquilo que a gente veio cumprir e viver uma vida em abundância, que é isso que a gente merece, é por isso que a gente tá aqui. É por isso que Deus, gente, tudo é estar aqui disponível, né? Tem uma frase do Rumi que eu acho que ele fala, né? Por que que você ainda continua na prisão se a porta está aberta? O preço já foi pago. E as nossas dores emocionais, né? Trava a gente. A gente tem que terminar essa live, não dou conta. Só falar uma coisa. As nossas emoções, elas que comandam a nossa vida. Porque muitas vezes você fala, eu preciso parar de fazer algo. Por exemplo, eu preciso parar, eu quero entrar em dieta. Eu sei que eu preciso, né, comer menos. O meu cognitivo sabe, a minha mente sabe. Mas eu vou lá e como. Por quê? Porque são as minhas emoções que estão no comando. Eu estou preenchendo um vazio. A minha cabeça sabe que eu preciso estudar, fazer, elaborar meu curso, mas eu vou lá e procrastino. Eu vou lá e fico com preguiça. Eu vou lá e não faço o que precisa ser feito. Eu sei. Aí, entre os vícios, eu sei que eu preciso parar de fumar, parar de beber. Eu sei. A minha cabeça, meu cognitivo sabe. Mas eu vou lá e não consigo. Eu sei o que precisa ser feito, Ana, mas eu não consigo fazer. Por quê? Porque são nossas emoções que estão no comando. A gente sabe. O nosso cognitivo sabe tudo. Mas é aqui, ó. Se eu perguntar pra vocês, o que, que vocês fizeram dia 20 de julho? O que, que vocês almoçaram 20 de julho? Ninguém vai saber me responder. Nem sei onde eu tava 20 de julho, Ana. Mas se eu perguntar, aonde vocês estavam no dia 11 de setembro de 2001? Foi a queda das torres, gente. Vocês vão saber exatamente onde vocês estavam. Por quê? Porque teve forte impacto emocional. É as nossas emoções. Você lembra do dia que seu filho nasceu, no dia do seu casamento. Por quê? Porque teve forte impacto emocional. Então, são as nossas emoções. Aqui, fica só aqui, ó. Saber, a gente sabe de muita coisa. A gente só não coloca em prática, porque é aqui dentro. A gente tem muita coisa pra curar. A gente tem que saber aprender, né? E curar nossas emoções. Gente, então é isso. Um beijo pra vocês. Amo vocês do fundo do meu coração. Vocês fazem tudo isso fazer sentido. Vocês realmente são respostas das minhas orações. E eu tô aqui pra servir. Né? Não é sobre mim, é sobre ele. O que ele fez na minha vida, as obras que Deus fez na minha vida, realmente é pra mim poder ajudar vocês. Ai, meu filho é maravilhoso. Fazer todos os dias memoráveis. Eu te amo, filho. A minha tia Roy, eu mandei mensagem pra tia Roy mais cedo. Façam isso, gente. Façam isso porque o amor cura. E é tão fácil. E é de graça. Né? E é simples. E não precisa de dinheiro. Não precisa de nada. A gente precisa só amar. Tá disponível. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Amo vocês. Que Deus abençoe cada um, abençoe a família de vocês
E fiquem com Deus, tá? Vamos cuidar daquilo que a gente tem de mais valioso no mundo, que é a nossa família, tá? Beijo. E até. Fiquem com Deus, gente. Beijo.